Sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Billy. E aí pessoal, como é que vocês estão? Eu espero que bem. Hoje a gente vai estar conhecendo o conteúdo novo do Parallel. Parallel é um jogo brasileiro, tá? Desenvolvido pelo Rodrigo Banzato, dev solo aí, brasileiro, tá? Parallel é um jogo de aventura, exploração em primeira pessoa. Tem em terceira também, opcional. Tem legenda e dublagem em português, tá? Isso é muito bom, maravilhoso. Curiosidades à parte aqui, todos os personagens do jogo, exceto um, foi dublado tudo pelo Rodrigo Banzato, pelo próprio dev. Isso é bem interessante, tá? É uma curiosidade bem curiosa, digamos assim, né? Não é normal ver um dev dublar todos os personagens, pelo menos eu não conheço nenhum game que foi dublado todos os personagens, quase todos, né? Exceto um ali, pelo próprio desenvolvedor. E esse conteúdo dele é à parte, tá? Ele não faz parte da história principal do game. É um conteúdo adicional, digamos assim. Mas o jogo em si, o Parallel, é um jogo sensacional, tá? Maravilhoso, recomendo demais. A fazer aquele jabazinho aqui padrão. Vou estar deixando aqui na descrição, tá? Todos os links que eu encontrar. Rede social, do jogo na Steam. Do YouTube também. E outras plataformas que ele tiver. Então quem quiser dar aquela moral, tá? Tudo de graça. E vocês vão estar apoiando demais o desenvolvedor. E outra coisa bem importante. Quem não puder comprar o game agora ou tiver interesse, coloca na lista de desejos, tá? Da Steam aí, que vai estar ajudando demais no engajamento do jogo dentro da Steam. E é de graça também, não custa nada. Apoio é de graça e vai estar ajudando demais o dev, tá? Bom, dito isso, vamos conhecer o conteúdo novo. O problema do Jack. De Jack, na verdade. Nessa missão, o Jack precisa usar suas habilidades para salvar sua aldeia de um grande monstro. O Jack é um dos meus personagens favoritos do jogo, tá? Então acho que eu vou curtir demais esse conteúdo aqui. Eu já dei uma jogadinha ali, tá bem difícil, tá? Pelo que eu pude analisar. Vamos ver como é que vai se desenrolar aqui o conteúdo novo e a história desse conteúdo novo, né? Bom, e no final do vídeo, quem souber responder as 5 perguntas do game vai poder levar uma key aí do game de graça. Mas antes, vamos conhecer o conteúdo novo do Levels aí e vamos nessa. O jogo tá bem bonito, tá? Tudo no máximo, todas as configurações gráficas possíveis, o máximo de desempenho que eu vou extrair é isso. O que está acontecendo aqui? Ei, Jack! Finalmente você apareceu! Mas onde você estava? Eu estava no mundo paralelo ou eu estava cuidando de coisas importantes? Ele estava no mundo paralelo. O mundo paralelo? O que é mais importante que a nossa família? Um grande monstro está destruindo tudo aqui! Comendo nossos alimentos e plantas. Isso é muito da hora, velho. Já tentamos de tudo. Acho que é isso, né? Problema de Jack. Use o seu poder e sabedoria para derrotar o monstro. Tá bonitão, velho, esse mapa do Jack aqui. Tá, eu tenho que derrotar ele ali, mas eu quero explorar aqui, ó. Porque eu... Pelo pouquinho que eu joguei ali, é bem difícil de matar ele. Eu já morri um monte de vez. Confesso que eu tentei um pouquinho antes de começar o vídeo. E é bem difícil. Deixa eu explorar aqui o mapa ao redor primeiro, antes de eu ir ali no bichão. Não dá pra entrar, não. Ali tem uma estátua deles. Ah, são aquelas bolinhas brilhantes. Parecia Guaraná. Aquela frutinha. Fruta, né? No Guaraná, na real. Daqui eu não entendi o que é. Ah, é vida. Tá, isso aqui é vida, isso aqui é importante. O monstro tá bonitão, velho. Onde é que o Rodrigo tira a ideia desses monstros? Ah, tem um cogumelo aqui dentro pra entrar, ó. Vamos tentar matar ele. O objetivo é nós matar ele. Tem vida por aqui, tem vida lá embaixo. Vamos nessa então.
Ele tem o poder, o Jack também. Ah, tem a terceira pessoa, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Esse é o Jack. Ele tá vindo já. Pelo que eu entendi, a gente tem que acertar ele ali embaixo. Aí assim a gente consegue dar dano nele. Mas ele é muito forte. E a gente vai morrendo bem rapidinho. Sai, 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 sai. Parece um porco, os bichos. É, eu morri já. Tá muito difícil. O ponto fraco dele é ali embaixo. Finalmente você apareceu. Mas onde você estava? Vou mudar só pra ver. Estava cuidando de coisas importantes. Sim, coisas importantes. O que é mais importante que a nossa família? Um grande monstro está destruindo tudo aqui, comendo nossos alimentos e plantas. Só você pode afastá-lo. Já tentamos de tudo. Já tentaram de tudo, mas não conseguiram. Sobrou pra mim daí. Eu vou direto nele, porque agora eu já sei o que fazer. E assim, tem que ter remédio também, tem que me cuidar. Acho que tem que me movimentar mais. Ele faz alguma coisa? Não. Só ali já dá dano. Aí, isso aqui. Acertei. Ah, acertei ele de novo. Acertei. Sai fora. Acertei. Sai fora, eles lançam esses bichinhos aí, ó. Tem que pegar remédio. Corre. Cadê os remédios? Cadê as vidas? Tá vindo atrás, sai fora. Ali, ó. Cadê as vidas que a gente tinha achado aqui? Aqui, ó. A vida tá certo. Cadê ele? Olha lá, ó. Ai, ferrou. Que isso? Tá ficando vermelho. Ai. Meu Deus, olha o tanto de bicho que tem ali. Ah, eu tinha acertado. Caramba, tá muito difícil. Mas o que está acontecendo aqui? Ei, Jack! Finalmente você apareceu! Mas onde você estava? Mundo paralelo. É mais importante que a nossa família.
Um grande monstro está destruindo tudo aqui, comendo nossos alimentos e plantas. Só você pode afastá-lo. Já tentamos de tudo. O jogo tem legenda em português, mas eu acho que está desativada. Eu desativei, eu acho. Deixa eu ver uma coisa aqui. Eu desativei, mas tem legenda assim, ó. Vamos nessa. Essa ser mais rápido, não deixar ele levantar, eu acho. Meu Deus. Acertei. Acertei de novo, meu Deus. Tem que pegar remédio. Vai, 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 vai. Acertei. Ah, peguei a manha. Aqui, ó. Aqui é a manha. Acertei, já era. Dominei, dominei, bicho. Morreu. Caramba, que da hora. Ah, tava muito fácil, né? Dois. Ah, agora lascou. Tô na mesma direção. Tem um aqui. Deu outro. Ah, dominei. Descobri o ponto fraco. Achei. Agora tu já era. E acho que o outro me achou também. Cadê minha vida? Ah, já era. Corre. De vida. Vai fora ali, ó. Ah, daí não dá. Os dois eu não vou conseguir. Ai. Ah, pega. Pegou. Cadê o outro? Ah, achei o ponto fraco. Agora já era. Dominei, dominei. Como é que o outro não esteja atrás de mim? Tá sim. Assim vai ser ruim de matar. Acertei. Tá dando a volta? Tá lá do outro lado. Ah, já era. Agora eu te pego. Ah, tô morrendo. Ah, agora eu vou morrer. Corre. De vida. Sai fora, deixa em paz. Agora que eu tô quase matando os dois, lá tem vida. Corre. Ai. Aqui, ó. São muito forte. Mata muito rápido. O outro tá lá atrás. Tá vindo. Dois juntos não dá. Agora eu te mato, seu nojento. Ai, vai, vai.
A última. A última. Aí vai, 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 vai. Aí, um já era. Matei. Caramba, o tamanho do bicho. Aqui já tá mais vermelho, ele tá... Deixa eu ver se eu acho mais cura aqui. Ele tá daquele... Ele não vai mais atacar agora, ele vai ficar rolando toda a vida. Tem mais vida aqui, será? Ele tá por aqui, não tá? Eu tô com 70%. Se ele me pegar aqui, já era. Posso deixar ele... Ah, tá ali, ó. Eu dei a volta nele, eu acho. Não tem mais nenhuma vida aqui, hein? Não, vai ter que ser na raça mesmo. Nossa, passou por cima. Ah, aqui tem... Vem na hora. Aí, agora tu já era. Ah, tá no finalzinho da vida esse aqui. Não vai brincar. Morre. Vai, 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 sai, sai. Matei. Caraca, tá difícil. E agora? Ah, acabou, eu acho. Aí, conseguimos. Boa. E agora? E aí, consegui, né? Só eu pra resolver os problemas de vocês. E aí? Obrigado, Jack. Você salvou o nosso povo mais uma vez. Agora podemos voltar à normalidade. Que bom. A galera toda reunida. Cadê o resto? Tem mais? Tem mais lá. Fazer o que agora? Ó. Aê, garoto. Já era. Tá pesado esses negocinho azul aqui. Obrigado, Jack. É isso. Que show, mas tá bem difícil, hein? Bom, esse foi o conteúdo novo do Levels, do Game Parallel, o problema do Jack. Conteúdo bem curtinho, tá? Curtinho não tanto, né? Vai depender da habilidade de cada um de matar os três monstros ali. Tá bem difícil, eu achei particularmente, mas isso é da hora. O Rodrigo fez isso no game também. O game é bem difícil. Se tu não se cuidar, tu pode perder e começar o jogo tudo de novo. E é bem interessante isso nos jogos. Principalmente nos jogos atuais, que é tudo mastigado. Isso aqui não tem esse negócio não, tem que ir na raça mesmo. Bom, como prometido, aqui do game. Bom, vocês já devem estar vendo ela aí na tela de vocês. Só que nessa aqui tá faltando 3 números e 2 letras. Bom, na bolinha amarela, falta uma letra. Bom, respondendo a seguinte pergunta, vocês vão ter a letra que falta ali. Na história do Parallel, você conhece um fraterno chamado Nashira. A Nashira gosta de pintar. E quando você questiona ela sobre o que ela está pintando, ela fala que está pintando a constelação deles e te questiona o que seria legal pintar depois. Você tem 3 opções. Algum monstro, uma flor e um ser humano. Escolhendo o ser humano, a Nashira desenha um jogador de futebol. Bom, a terceira letra do nome desse jogador é a letra que falta na bolinha amarela. Seguindo a bolinha vermelha, essa é fácil. Quantas espadas douradas no total existem dentro do jogo? O número total de espadas corresponde à bolinha vermelha. Bolinha verde. Ao fazer o salto quântico e obter o corpo fraterno, o jogo te disponibiliza quantos nomes ao total. O número total de nomes
corresponde à bolinha verde. Seguindo ali a bolinha rosa, quantas partes da roupa do palhaço são necessárias para desbloquear a conquista do mistério do palhaço? Some mais 3 a esse número e você vai ter o número correspondente da bolinha rosa. E por último, na história do Parallel, existe um easter egg de um outro game que o Rodrigo Banzato estava desenvolvendo. Bom, a terceira letra do nome desse jogo é a letra que corresponde à bolinha azul. Respondendo as 5 perguntas aí, vocês vão obter 3 números e 2 letras que vão completar a key aí. Quem descobrir, manda aí nos comentários para mim saber quem desvendou aí as 5 perguntas e conseguiu levar aí de graça uma key do game. Bom, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Comentem o que achou, curte, compartilha. Se não gostou também pode deixar o dislike, não tem problema. E se você é novo aqui no canal e curtiu o vídeo, não se esquece de se inscrever aqui embaixo, tá? E deixar aquele like. É tudo de graça, vai estar me apoiando demais. Não esquece de ativar o sininho também para receber todos os vídeos. E é isso, não esqueçam de beber água, principalmente se você passa muito tempo na frente do PC aí, jogando ou trabalhando. E não esqueçam de ler alguma coisa também. Independente de seja não sendo PC ou celular, tá valendo. É isso aí, até o próximo vídeo e falou!